meus amigos do Van Esportes Brasil, sejam todos muito bem-vindos aqui a Grace Barra para mais um podcast, o podcast número 4, para você aí ligado em esportes. Hoje estamos aqui falando da Grace Barra, do nosso querido amigo Rodrigo Carvalho, está aqui no Canadá há 14 anos e tem uma história muito bacana aí dentro do esporte e trabalhando junto da comunidade brasileira. Então, sem mais delongas, primeiramente, segue a gente no Instagram, Van Esportes Brasil no Instagram e também no YouTube. Estamos gravando podcast para toda semana, toda sexta-feira você vai conferir uma edição para você. Então, sem mais delongas, vamos falar aqui. Rodrigo, muito obrigado pela presença. Obrigado mais uma vez. Convite. Valeu. Obrigadaço. Sensacional. Conta pra gente. Conta para os fãs do Van Esportes Brasil, para a comunidade brasileira, qual a sua história, primeiramente, com o esporte de jiu-jitsu? Cara, minha história com esporte, né, começou desde cedo, meu pai era professor de educação física. Então, claro que eu sempre estava envolvido no esporte, né, tava, fui criado nesse meio. E especialmente com o jiu-jitsu, foi com 14 anos de idade. Estava numa fase da minha vida ali, que você provavelmente vai lembrar também, que quando a gente está tentando achar nossa identidade, a gente não é mais adolescente, a gente não é mais criança, está na adolescência ali, não é homem, então tu tá ali naquela, né, tentando se achar, né, e é bem difícil pra gente, né, e eu tava no meio dessa fase, nessa transição, onde tu tem a metade só do bigode, né, então tu tava ali tentando me achar. Mas eu quantos anos? 13, 14, né. E aí, Fernando, eu lembro que eu estava fazendo natação. Nessa época eu fazia natação e basquete. E a minha irmã começou a namorar um faixa roxa de jiu-jitsu. E Marcelo. E aí ele sempre me chamava. Pô, bora, bora. Eu falei, ah, não vou não. E tal. Não, vamos, vamos. Ah, não vou. E naquela época no Brasil, você falou em 94, não era muito falado. Não era... E aí ele me ensinou alguns golpes ali na sala da minha mãe lá, né? E um foi um triângulo, né? Que eu lembro. Eu era magro, muito alto, né? E aí eu tinha as pernas muito compridas. Pô, isso aqui vai ser bom pra ti. Ele me ensinou esse golpe que é um estrangulamento com as pernas. Tá bom. Tanto ele me encheu um saco um dia. Pô, Rodrigo, bora. Eu falei, bora, eu vou lá. Vamos lá, vou tentar. Cheguei lá. Me deram o kimono, coloquei e tal. E aí eu lembro, Fernando, que isso foi uma sexta-feira. E aí a gente começou o aquecimento e tal, e chegou um policial federal para treinar. Ele chegou atrasado, chegou lá, só que chegou todo uniformizado, professor, pediu para o professor, eu saí tarde do trabalho, eu posso entrar? E para a gente no Brasil, a Polícia Federal, né, gente, agora imagina o adolescente ali, 14, eu li, caralho, um cara alto, sabe, tipo, tinha uns 35 anos, eu tinha 13, 14, tirou a arma dele, tirou tudo, botou o kimono e entrou. Eu falei, porra, que maneiro, policial federal. Então, beleza. Começou a treinar no final, chegou perto do final do treinado do rola, né, do sparring. O professor falou assim, ô garoto, vai com esse aqui, um policial. Na hora, eu falei assim, tô morto, morri. Esse cara vai me matar. Primeiro dia, logo assim? Primeiro dia. Não tinha muito, naquela época não tinha muito a organização que a gente tem hoje, entendeu? Era, te jogava lá e tu sobrevive, entendeu? E eu falei assim, morri, esse cara vai matar. O cara tinha 35 anos, tinha 13, 14, o cara bem mais forte que eu, policial. Cara, na hora que começou, eu fiz a única coisa que o meu cunhado tinha me ensinado. Eu puxei pra guarda, fechei as pernas, segurei o cara, quando ele tentou abrir, eu pulei com triângulos, finalizei o cara. Sério? Cara, nesse momento, me deu uma sensação de poder que eu nunca tinha sentido antes. Eu falei, cara, eu podia ter matado esse cara. Ele é um policial, ele é mais forte que eu, ele é maior, ele é um policial. Então eu senti algo, como ali, adolescente ali, no meio dessa transição, que eu nunca tinha sentido em outros esportes. Eu tinha praticado futebol, basquete, handebol, natação, vôlei, tudo. Nunca tinha sentido. Eu falei assim, é isso. Aí, cara, desse dia aí assinei, comprei o meu kimono e comecei a treinar 5, 6 vezes por dia. Maravilha. Não, caí de cabeça, larguei os outros esportes. Porque eu nunca, a sensação que eu senti e o poder, eu nunca tinha sentido em outra coisa. Coisa absurda. Tipo assim, eu realmente... o meu cunhado me ensinou ali, há semanas atrás, aquele golpe ali. Eu não treinei muito, então... Algo fazia efeito, né? Fazia efeito em uma pessoa muito mais forte, né? Então, assim, realmente me marcou muito esse momento, cara.
Muito. E assim que começou. Aí daí, cara, aí começou a minha história. Sim, aí o primeiro foi essa parte aí, começou praticando e tudo Sim. mais, começou aí frequentando as aulas. Sim, aí foi 5, 6 vezes por semana. Eu lembro que a academia era um pouco longe, ia de bicicleta todo dia. Viciou, aí, gostou viciou, mesmo. Você parei queria... com a natação, parei com tudo. E a natação tava indo bem, tava quebrando recorde de natação, tava indo bem. E parei com tudo, falei, não, é isso aqui. Aí comecei a competir. E aí na época, cara, que você tá em ensino fundamental, né? Ali, ó, não tava ensino fundamental. Tava no, indo pro, quase começando o ensino fundamental. Porra, vida boa, não tinha conta pra pagar, morando em casa do pai e da mãe. Ah, meu irmão, aí eu treinava, você ia pra escola mesmo, fazia a prova ali pra passar mesmo. E meu foco era treinar. Isso. E eu tive um professor, eu tive muita sorte, o professor, que ele sempre foi muito profissional. E mesmo naquela época, ele ensinava a gente a ser profissional. Então, desde o começo, ele ensinou a gente a se comportar, né? Ensinava a gente a falar em público, ensinava a gente a sempre andar com o kimono arrumado, a ser um profissional e se apresentar como tal. Disciplina, né? A dar entrevista, ele ensinava a gente a dar entrevista. Como... Então ele tinha o Pascoal, ele tinha sempre essa visão de profissionalismo, ensinou a gente a atrás de patrocínio. Então eu, no começo da minha carreira, cara, ele ensinava, na época não tinha social media, não tinha isso, então o que, que a gente fazia? A gente imprimia as fotos treinando e tal, reportagem que saía, aí fazia um caderninho e mandava em plastificar e fazia uns 10, 15 daquele, e tu ia de porta em porta. Aí ele ensinava a gente a identificar qual era o tipo de negócio que você queria se associar. Sensacional. E ele sempre falava pra gente, falava assim, olha, as pessoas pedem patrocínio como uma ajuda. Não, você está fazendo um negócio, você tem que chegar com o dono da empresa, você tem que explicar para ele os benefícios que você está trazendo para ele. É um investimento que ele vai fazer, mas você tem que explicar o que, que você vai trazer de volta. Você não pode chegar lá e falar, me ajuda, tá errado, não tem ajuda. Cara, então desde o começo tive essa boa orientação, cara, viajava para competir com dinheiro no bolso, pagava academia, pagava minha viagem. Então, tipo, eu com 15, 16 anos, viajava para o Rio de Janeiro, para São Paulo, para Fortaleza e tal, para competir tudo com dinheiro de patrocínio. Então, assim, eu tive muita sorte de ter um segundo pai, que realmente que foi meu professor, né? Graças a Deus ainda tenho ele, e me orientou muito. Então, muito novo, morando na casa dos pais, né? Sem conta para pagar, entendeu? Com essa orientação, então me tornei profissional muito, não profissional, com jeito, infelizmente ainda não se tornou profissional. Mas eu me agia, me comportava como profissional muito cedo. Sim, sim, né? A questão do seu professor, ele te ensinar a catar patrocínio, eu acho que foi a base do business que você tem hoje, isso, né? Para você construir, você construiu, não foi apenas sendo um atleta, você chegou à questão da gestão completa. Isso, e antes de começar, né, a gente estava conversando, antes de começar a entrevista, eu estava explicando que a minha vida ela é feita de capítulos, né? E do momento que eu comecei a treinar, com 14 anos de idade, com 5 anos depois, 19 anos de idade, eu fui campeão mundial. Então, assim, eu me foquei muito no que eu fazia. E aí me tornei campeão mundial, com 21 anos de idade, eu falei assim, chega de competição. Eu já tinha competido, ganhado tudo e tal, eu falei assim, chega, agora eu vou estudar. Vou para a faculdade, vou fazer o que eu quero, vou estudar. E aí fui para Brasília, para estudar fisioterapia, que na época na minha cidade não tinha faculdade, fui para Brasília. E nos 5 anos do meu curso, eu fui um dos melhores. Bacana. E aí, minha vida foi sempre assim. E quando eu decidi, fisioterapia. Fisioterapia. E aí, no CEUB, lá em Brasília. Aí eu fui para o Rio de Janeiro, fiz especialização de UTI neonatal. Voltei, passei em concurso público na minha cidade. Tinha 3 empregos. E são sempre na minha vida. Quando eu decidi que eu mudei para os Estados Unidos, né? Eu decidi viver do jiu-jitsu, eu falei assim, cara, eu vou ser o melhor nisso. Eu vou entender. E é uma coisa muito nova a gente entender da cultura do americano, do canadense. Como eles pensam diferente do que a gente, né? Então, eu comecei a estudar muito isso. Né? A cultura, como eles são criados, como eles pensam. Você tem que entender como a pessoa pensa para você poder formatar o que você tem da forma que ele possa entender. Porque a gente, lá no Brasil... A gente tem uma forma de entregar o cliente o jiu-jitsu. Mas no Brasil, você liga a televisão, você vê na rua, você sente a violência muito perto o tempo inteiro. Então você consegue identificar muito a necessidade. Aqui não. Principalmente uma cidade dessa como Vancouver.
Então você tem que entender como as pessoas são criadas, como elas pensam, como elas agem no dia a dia. Aprender a língua também, que eu cheguei aqui sem falar nada. Então me foquei muito, né, para poder... E aí é quando vem, Fernando, todo aprendizado de uma vida, né? Os valores que os pais te deu, o seu professor, as experiências que você teve em competição, os ensinamentos. E aí parece que chega um momento na sua vida que você bota tudo junto, cara, em um balde e fala assim, vou usar tudo que eu tenho. Todo, é o repertório, né? É, é. Isso, certeza, com você, você deve relate, né, com isso, né? Certeza. Você usa todas as suas experiências passadas para poder... Sim. É tomar atitudes. As boas e as ruins. Exatamente. Né? As boas e as ruins. E é isso, cara. Então, não posso reclamar, né? É um trabalho. Você comentou agora aí que você tem que saber como é que a cultura local, como que o americano, como que o canadense, ele pensa. Né? Baseado nisso, como foi que você formatou? Quais são os modelos de aulas que você tem aqui? Quais são os programas que o pessoal que estiver assistindo, que está interessado em vir aqui na Grace Barra treinar o jiu-jitsu, conhecer o jiu-jitsu, a arte suave, o que é que eles vão ter aí de opções? Sim, como eu te expliquei, quando eu comecei no Brasil, não tinha um programa, não tinha um currículo. O professor chegava, passava por você o que ele achava que tinha que passar naquele dia, então não tinha uma conexão uma com a outra. E às vezes, eu gosto muito de boxe também, eu gosto muito de arte marcial, e boxe é uma arte que eu admiro muito. Mas o boxe tem as suas combinações, e não vai variar muito do que aquilo. Você aprende as combinações do boxe, tem o footwork, né? Não vai variar muito. Não tem como o cara inventar um soco diferente no gol, uma combinação. Talvez ele vai variar uma combinação com a outra, mas aquilo. Mas o jiu-jitsu não tem isso. O jiu-jitsu é literalmente ilimitado. Então, assim, é uma coisa muito vasta, muita variação, muita posição, e continuam criando novas posições. Então, se você não tiver um currículo, fica muito difícil o aprendizado. E você tem um currículo para mulher, você tem um currículo para homem, um currículo para criança, dividido em idade, que é complexo. Então, a Grace Barra, isso não foi eu, a Grace Barra fez isso. Ela identificou, e o americano, o canadense, são organizados, eles gostam de organização. Né? Então ela identificou isso e a gente fez desse modelo. Então hoje a Grace Barra, a gente tem aula para criança, tem um programa para criança de 5 anos de idade, de 3 a 5. Para criança 3? De 3 a 5, de 3, 4, 5. Né? É um programa para eles, formatado para eles, feito para criança, com um tempo que eles permitem, né, que eles conseguem ter atenção, né, com um pouco de jiu-jitsu, um pouco de brincadeira, então de uma forma que eles enjoy, né, que eles aproveitem. E aí tem de 5 a 7, tem de 7 a 9, e aí vai até os adultos e tem um programa de mulher. Então assim, é tudo bem dividido para a necessidade de cada pessoa. E também tem um programa de competição, que a gente não coloca junto. Isso é um erro que muitas academias fazem. E a gente viu que, pô, cara, é menos de 5% de uma academia que ela quer competir. Então, o sucesso aqui da Grace Barra, você vem aqui, você vai ver muito pai, muita mãe. Família, né? Criança que não dá mais. Mas a gente tem 3 vezes por semana, uma hora, esses 3 dias, uma hora cada dia, que é de competição. Que aqueles que querem competir, eles vêm para aquela classe. Mas a grande maioria da classe é para a pessoa que quer entrar em forma, aprender a se defender, entendeu? É para a criança que a mãe está sofrendo bullying, ou a criança está sofrendo bullying, ou a criança é muito tímida, né? Ou a criança tem algum problema, tem a criança com autismo, TDAH, tudo. Então, a academia, o jiu-jitsu, ele te dá... essa, e é uma forma legal também, outra coisa que o jiu-jitsu, ele, se comparando com os outros, que não tem melhor, tá? Vou te falar o seguinte, se não tem, falar um jiu-jitsu é a melhor arte marcial. Não, não tem isso. Né? A gente tem que parar com essa besteira de comparação com um é melhor do que o outro, entendeu? Como você fala, você gosta de futebol. Pô, o futebol de salão é melhor do que o futebol de campo. Não é, entendeu? Não tem como, como é que você vai comparar? Você compara um time com o outro, né? É. Mesma coisa com o jiu-jitsu. Então, o jiu-jitsu tem uma forma muito única de aprendizado. Fernando, vou te dar um exemplo, né? O taekwondo, uma arte muito bonita, né? Cara, você tá treinando taekwondo e tem muito chute. O cara dá um chute pra cabeça, upa, caiu lá. Tu levanta, tu não vai treinar de novo. Dali tu senta no canto, toma algo, te recupera, tu vai pra casa. Acabou pra você. Aí tu em casa vai ficar remoendo, porra, errei, porra, tá doendo e tal. O jiu-jitsu é diferente.
O jiu-jitsu ele não te deixa tempo para você pensar ou se culpar. Não, você tá treinando. O cara te pegou, pá, tu bateu. Bateu, tá, me pegou. Você aperta a mão e começa de novo. Então ele te ensina na tua mente que não existe a derrota. Ela é passageira. Você é derrotado, o que, que você faz? Você tem que recomeçar. E o que, que é a vida? Exatamente. É exatamente isso, cara. E na vida, aqueles que não conseguem recomeçar são aqueles que entram na droga, na depressão, porque eles não conseguem lidar com a perda. Uhum. O jiu-jitsu te ensina isso, cara. Resiliência aí, né? Exato. E é o que o jiu-jitsu te ensina. Então, cara, pô, tem um dos meus sócios, né? Um meu sócio, que é um aluno meu, começou da Branca, foi até preta comigo, o Sherry, que ele toca academia de banda. O Sherry é um garoto extremamente tímido. O professor Sherry lá começou comigo faixa branca, garoto. Tá na faculdade, hoje é um homem, tá 30 e poucos anos, eu tô tomando café com ele. O Chad não conseguia falar, tinha duas pessoas juntas, ele falava olhando para baixo. Tipo o mineiro que fala coçando o pé assim, não tem mineiro? Desculpa o mineiro que eu adoro bastante, mas tem mineiro assim que fala. Ele falava desse jeito, não conseguia se expressar. Cara, hoje o Chad, você bota, já vi ele falando para 300 pessoas. O garoto da aula e tal. Então você vê essa mudança, né, nas pessoas, ela é muito valiosa, cara, não tem preço. Sensacional. E a gente indo um pouquinho aqui mais pro lado do business. É, atualmente, como você começou o business? Você chegou, hoje você tem quantas academias? Começou por onde? Essa foi a primeira academia aqui na parte oeste do Canadá. Essa foi a primeira, que nós estamos em Vancouver. É, dessa academia, quando você entrou, você viu uma parede cheia de faixa preta. Isso. E não tem nem a metade, tá nem a metade ali ainda, tem muito mais que a gente promoveu. Dessa academia aqui, hoje, em 14 anos que eu estou aqui, nós temos 18 academias de Gracie Barra. Essa foi a primeira. 18. Dessa nós crescemos para 18, nessa parte oeste do Canadá. Né? Então essa foi onde tudo começou. E aí depois eu tenho três. Né? Eu tenho três academias, estão abrindo a quarta agora, mas minha mesmo, eu tenho três academias. E que dá muito trabalho. É. Dá muito trabalho, mas eu amo, né? Eu gosto muito, tenho muita paixão, né? Uma coisa que é realmente eu sinto prazer em fazer. E quem quiser abrir uma franquia, o que é que tem que fazer? Tem que treinar. Você mesmo? Tem que fazer parte. Tem que fazer parte. É, porque o que, que a gente quer. Né? É, o que é legal da Gracie Barra é o seguinte: a gente não quer só quebra academia. Né? A gente quer que a pessoa entenda o jiu-jitsu, entenda a nossa filosofia, saiba ensinar o jiu-jitsu para cada pessoa, para cada grupo de pessoas, né? Saber customizar o jiu-jitsu para cada pessoa. Então a gente tem pessoa aqui, tem aluno aqui que chega aqui, cara, com 40, 50 quilos acima do peso. Pô, você tem que personalizar o jiu-jitsu para ele, entendeu? Do aquecimento, de tudo. Então, primeiro a gente quer que o nosso coach aprenda isso. Então ele tem que ter essa vivência. Então a gente não quer só abrir academia. Tanto que todas as academias que a gente abriu, a gente nunca fechou uma academia aqui. Então, assim, a nossa preocupação é ter uma pessoa bastante qualificada, que entenda a nossa filosofia, né, para poder estar apto a abrir. Então, aqueles que querem abrir, que não são da Gracie Barra, se matriculam na Gracie Barra, compre seu kimono, comece a treinar, comece a entender. A gente tem o nosso curso de formação de instrutor, todo online, que é o ICP, Instructor Certification Program. Você precisa, e cara, isso é tão legal. Gracie Barra hoje ela tem mais de mil academias no mundo inteiro. Você tem um ICP, que é esse curso de você tira em 2, 3 semanas, ele vai mais do que um diploma de médico, de advogado, de engenheiro. Porque se você é médico aqui, você não consegue atuar no Brasil. Se você é médico aqui, você vai lá para o Japão, você não consegue atuar. Agora, se você tiver esse diploma da Gracie Barra, você consegue trabalhar ou dar aula em qualquer academia, dessas mil academias no mundo inteiro. Cara. Sensacional. Forte. É o profissionalismo que a Gracie Barra chegou. Então a gente encara realmente como profissional. Entendeu? Certo. Então a gente tem aqui, eu tenho alunos advogados, canadenses, que começam a treinar, estão na faixa roxa, falam, professor, eu quero ser dono de academia, eu quero ter minha academia. Olha que legal isso. O cara é advogado, ganha muito bem. O cara olha e fala assim, é isso aqui que eu quero. Por que isso acontece? Ele vê o profissionalismo. Exato. Ele vê a organização. Então você acaba aprendendo não só o jiu-jitsu, mas você acaba aprendendo também uma outra profissão. É o estilo de vida também, né? Exatamente. E se torna um estilo de vida. Você acaba
adquirindo, né, alguns hábitos que vêm junto com o esporte. São hábitos saudáveis, né? E aí quando você vê, você tá, seu filho treinando, minha mulher treina. Hoje eu tava em casa meio dia e falou, ah, vou treinar, tô atrasado. Tava treinando, meus filhos, os três meus filhos treinam. Então você vê, cara, e nos dias de hoje, né, a gente tem muita criança aqui, a gente vê isso, os filhos se conectando mais com os pais. Porque chega numa idade, né? Começa a ter as coisas dele e tal. Então você, pai, acaba tendo menos coisa para compartilhar. Você tem que se ligar muito nisso. O jiu-jitsu, não. Ele traz de volta. Né? Você está tendo seu filho, tá os dois juntos e tal. Então isso é legal. A gente vê isso muito acontecendo aqui no Tatame. Sensacional. Aí, para finalizar aqui a nossa entrevista, a gente sabe que em junho agora a Vancouver recebe o UFC. E a expectativa está muito grande. Os ingressos realmente estão estourando aí os valores. E qual a expectativa de você, como é um grande líder da comunidade das artes marciais? Eu acho que o do Bronx vai lutar, né? Vai. É um grande representante do jiu-jitsu, né? Um cara que tem um jiu-jitsu muito afiado. Eu acho que a Amanda também. Vai, né? Amanda Miami, também. Leo. Mas para te falar a verdade, né? Claro que isso é muito bom, né? Isso é bom, né? A arte marcial tá lá, mas, cara, eu sempre me pergunto, pô, mas o jiu-jitsu. O MMA ajudou muito o jiu-jitsu, eu falo, cara, não tanto, ajuda, mas não tanto. Por quê? Vou te explicar. Tá um cara no bar ali, tomando uma cerveja, assistindo o UFC. Ele não sabe nada de luta. Aí entra do Bronx, falou, tá, faixa preta de jiu-jitsu e tal, tal. Ele vê o cara lá dando cotovelada, joelhada, porrada, e na cabeça dele aquilo é jiu-jitsu. Aí ele fala assim, porra, não vou treinar pra pegar, não, eu tomar uma cotovelada dessa, eu morro. Então, para as pessoas que não conhecem ainda, passa uma imagem errada. Uhum. Mas para as pessoas que têm algum conhecimento, elas entendem, não, isso aqui é boxe, isso é Muay Thai. Sabe a diferença? Mas a grande maioria das pessoas não sabem. Elas acham que o jiu-jitsu é aquilo lá, porrada e tudo mais. Então, assim, é isso que eu digo. Ele ajuda, né? Mas também tem uma certa parte negativa, não digo negativa, mas que não tem uma informação correta passada ao público. E a gente vê muito isso aqui, quando o cara chega e fala, pô, mas achei que tinha porrada. A gente vê isso aqui. Uhum. Né? O cara chega, nunca veio, né? Pô, achei que ia tomar porrada. Eu falei, não, cara, você não vem aqui pra apanhar, não. Nada melhor que a informação. Nada melhor que a informação. Mas é claro, a gente tá. Minha esposa quer ir, entendeu? Eu já fui pra alguns. Ela quer ir lá assistir e tal. Cara, é um evento sensacional. Ainda mais quando tem brasileiro lutando. Né? A gente vê nosso país sendo representado lá e tal. E a Amanda é uma lutadora. Magnífico, o do Bronx também, sempre, pô, vai ser maravilhoso. Então a expectativa tá boa, né? Espero que nosso Brasil, aí, os dois brasileiros ganhem aí, né? Leve a vitória para casa e a comunidade brasileira é muito grande, né, cara? E compareça, né? Não sei isso, se... os baianos tem que conhecer tudo lá, né? Porra. Vamos tentar, o Esporte Brasil vai tentar uma credencial aí, vai que a gente já consegue o nosso primeiro evento esportivo, assim, na área da luta no UFC. Pô, seria uma grande vitória também, né? Pô. Obrigado, Rodrigo. Que sensacional. Isso? Agradeço aí por você ter aberto aí as portas da Gracie Barra. Muita história aqui envolvida. O Van Esporte Brasil está só iniciando seus trabalhos, mas já aqui com a entrevista dessa aí de peso. Pô, tá me chamando de gordo? De jeito nenhum. Mesmo muito massa magra, né? Para quem viu você alguns meses atrás e agora a gente vê a diferença. Mas muito obrigado mesmo. Os fãs do Van Esporte Brasil agradecem. Pessoal, não esquece não, hein? Segue a gente no YouTube aí, assina o sininho, ativa o sininho das notificações e a gente volta na próxima. No Instagram também. No Instagram também, não esquece não, e marca também se você quiser compartilhar com todos os seus amigos. Manda um abraço pro querido Clio Levi que tá lá em Vitória cobrindo a Canadian Championship. Muita coisa tá acontecendo por aí, tá bom? Muito obrigado, até a próxima, Van Esporte Brasil! Tchau, tchau! 3/